Sou Patrícia Silva da Instinct e vou falar-lhe sobre um dispositivo que permite fazer a compostagem de resíduos orgânicos em casa. Hot Toast. Os resíduos orgânicos, como restos de fruta e legumes, muitas vezes vão parar ao lixo e acabam em aterros, provocando a libertação de metano na atmosfera. O LOMI foi criado para dar uma nova vida a estes resíduos. Desenvolvido por uma empresa canadiana, este dispositivo doméstico tem um compartimento onde podem ser colocados os resíduos, fazendo a compostagem em apenas 4 horas. A reciclagem é feita através de um processo de corte e aquecimento que simula o ciclo de compostagem da natureza. Desta forma, os resíduos são transformados num fertilizante natural rico em nutrientes e que pode ser utilizado, por exemplo, para a jardinagem. Além de resíduos de produtos alimentares, o LOMI é capaz de transformar também plásticos biodegradáveis. Colocando nas cozinhas uma alternativa às grandes infraestruturas de gestão de resíduos, esta solução permite reduzir até 50% os resíduos de cada casa, promovendo assim a sustentabilidade. O LOMI pode ser adquirido através da plataforma de crowdfunding Indiegogo pelo valor de 329 euros. As primeiras entregas estão estimadas para dezembro de 2021 nos Estados Unidos, Canadá e Porto Rico e em setembro de 2022 chegará ao resto do mundo. A meta inicial de venda é de 10 milhões de LOMIs, que terão a capacidade de absorver o carbono equivalente ao de milhões de árvores. Super Toast by Instinct.